Bem, e aqui está ela, a Honda Rebel 500, como podem ver, a moda está bonita. Portanto, são 471 cm³ com 45 cavalos. Depósito, o depósito parece pequeno, mas tem capacidade para 11 litros e esta moto gasta em média, assim aquilo que eles dizem, é que ela gasta cerca de 3.8 litros ao 100. Depois temos aqui uns pneus da Dunlop, um 130 à frente e um 150-80-16 atrás. Esta moto vem disponível com 3 cores. Temos aqui também o pesapés para o pendura. A moto está averbada para 2 lugares. Aqui a traseira, posso dizer que não está assim muito bonita, mas isto depois acho que é uma moto muito customizada, não é? Se quiserem podem meter a matrícula ali de lado e tal, piscas em LED. Em relação aqui ao banco, conforto, opa, conforto do banco é o QB. Depois aqui atrás temos dois amortecedores em preto, estão muito bonitos, dá aqui um look fantástico aqui à moto. Motor monocilíndrico, refrigerado a água. Aqui o pormenor da chave, que não é lá em cima na ignição, é aqui de lado. O banco deve ser removível. Depois temos uma suspensão normal aqui à frente, uma lâmpada a imitar o estilo antigo retro, portanto aqui das Shoppers. Pá, vou-vos ser sincero, gosto do look da moto, é baixinha, é compacta, é bonita, pá. Portanto, em termos de imposto, há de pagar o imposto a partir dos 350 cm³, que há de ser os 19€ anuais. E pá, meus amigos, sejam muito bem-vindos aqui a mais um fantástico episódio aqui no canal. Hoje trago-vos aqui um test drive. Vim deixar aqui a minha moto na revisão. Ui! Na Jomotos. Portanto, vim deixar aqui a minha F900R na primeira revisão dela, aqui na Jomotos. Entretanto, pedi uma moto para eles mesmo prestarem aqui para o dia de hoje. Eu queria a G310 da BMW, porque tenho aí duas pessoas interessadas na moto que gostariam de adquirir uma G310, mas eles não tinham seguro na 310 nem na GS310. Bem, entretanto, eles tinham lá uma scooter, uma 400 da BMW, para test drive, e eles queriam me emprestar essa. Eu não me importava, vou ser sincero, até gostava de trazer aqui para o canal, mas eu olhei para a scooter, aquilo ter, parecia era uma moto assim um bocado monstra, e eu, como nunca andei em scooters, epá, não quis estar a trazer porque tenho medo de ir ao chão com aquilo. Então disse logo a rapaz que não podia trazer aquela moto, epá, porque um gajo deixar cair uma moto a test drive é muito complicado, não é? E então deixo já aqui o agradecimento à Jomotos por me terem emprestado aqui esta Honda Rebel 500. É uma moto do estilo shopper e, meus amigos, esta moto é mesmo para pessoas baixinhas, vocês não estão a entender. A altura do assento ao chão é de 69 cm, eu chego bem com os dois pés ao chão, vou aqui com as pernas todas fletidas, e é uma moto simplesmente brutal, estão a ver? E anda bem! Ok, vamos só meter ali entretanto 5€ de gasolina, só para garantir que a moto dá aqui para o dia de hoje. So far so good, meus amigos, aqui o banco é super confortável. É a primeira vez que eu estou a andar aqui numa moto do estilo shopper. Epá, e posso-vos dizer que eu sinto-me super à vontade a andar aqui nisto, pá, porque se chego com os dois pés ao chão, tenho confiança com a moto. Portanto, isto aqui é uma shopper de média cilindrada, digamos assim, não tem nada a ver com as Harleys nem nada disso, ok? É aqui uma gama dos 500 cm³ da Honda, epá, mas a moto está muito bonita, ok? As mudanças entram que é uma maravilha. Em relação aqui aos piscas, isto confunde-me um bocado, porque na BMW os piscas são aqui no lugar da buzina e a buzina é aqui no lugar dos piscas, então um gajo, quando eu quero fazer pisca, já sabem, se eu abuzinar para fazer pisca é porque não é de propósito, é mesmo porque um gajo não está aqui habituado a estas motas da Honda. Ui, não me digas que não há aqui, dá para meter gasolina. Ah, espero bem que sim. Bem, amigos, entretanto, estava aí a meter gasolina, não sei se já tinham reparado, mas a chave é aqui de lado no tanque. A gente roda, está feito ali o velocímetro. Ok, já agora para vocês verem. Sim, um velocímetro já digital, mas muito simples. Bem, meus amigos, esta Honda Rebel 500 é, sem dúvida, a moto mais fácil que eu já conduzi em toda a minha vida, vocês não estão a perceber. Eu consigo fazer 8, eu conseguia fazer o que eu quisesse com esta moto, tenho simplesmente uma vontade brutal. Como a moto é muito compacta e muito baixinha, acredito que para pessoas altas isto seja muito complicado, porque eu tenho 1,63m e vou aqui com as pernas dobradas, ok? Uma pessoa com 1,90m nem sequer conseguia meter aqui as pernas, bem, mas so far so good, aqui com um estilo muito retro, aqui os espelhos e tal.
Depois, em termos de manómetros, o que é que a gente tem? É o básico. É, portanto, os médios estão sempre ligados. Se o gajo quiser meter máximos, é aqui. Buzina, piscas deste lado. Aqui do lado direito temos o quick start para ligar a moto. Acho que temos os 4 piscas e temos o corta-corrente. É o básico, não é? Aqui da Honda. E agora, meus amigos, são 10 da manhã, vou tomar o meu segundo pequeno almoço, a ver se para aí numa pastelaria para tomar o meu segundo pequeno almoço, que eu estou aqui com uma fome e preciso de beber um café, com urgência. Este estilo de moto é uma boa moto citadina, porque é super ágil, super fácil de manobrar, mesmo andar no trânsito, no meio da cidade, etc. É isto que ela quer e foi para isto que ela foi feita. Claro que vem aqui com um look com estilo de shopper, não é? Para a malta que gosta deste estilo de moto. Eu vou ser sincero, eu gosto bastante, acho a moto super bonita e está super engraçada. Não sou propriamente aqui um fã da Honda, mas até agora estou aqui a gostar bastante. Eu vou fazer aqui um arranque, digamos que ao máximo, esticar aqui as mudanças para ver como é que ela se porta, para vocês verem também a velocidade, ok? Estou a acelerar ao máximo. Epá, tenho que ter muito cuidado, tenho que ter aqui muito cuidado, meus amigos. Isto, andar não anda mal, mas travar, meus amigos, isto trava mal para caraças. Temos aqui um disco simples aqui à frente, mas olhem que os travões eu não estou habituado, meus amigos. Na minha MT-07 os travões eram fixes, não eram top, mas eram fixes. Agora na BMW estou com um sistema de travagem que vocês não estão a perceber. Aquela moto trava, mas trava a sério, ok? Portanto, disco duplo à frente e os travões da Brembo da BMW, aquilo tem um poder de travagem, meus amigos, que um gajo até é impulsionado aqui para a frente. Agora, nesta moto, eu ali a travar dos 80 para reduzir um bocadinho a velocidade para não bater nesta carrinha, e os travões, epá, não são assim muito bons, ok? Tenham cuidado, tenham cuidado. Mas também agora vamos lá ver uma coisa, eu não sou nenhum perito aqui em análise de review de motas, eu estou-vos a dar a minha opinião e é a minha opinião que fica aí registada, ok? Eu não sou nenhum expert em motas, nem nada disto nem aquilo. Portanto, nunca levem muito a sério aqui aquilo que eu digo quando faço reviews a motas, porque exatamente eu falo daquilo que eu sinto, epá, e a travagem ali foi terrível, ok? Portanto, aqui em relação à dash, como podem ver, a moto tem 95 km, o motor ainda está na rodagem. Tem aqui o coisa da velocidade, o indicador de combustível, a hora e o odómetro total. Eu acho que devia ter aqui um conta-rotações, não sei como é que eles conseguiam pôr aqui, mas eu não consigo ver em que rotação é que eu vou. Epá, como a moto está na rodagem, eu não queria abusar muito, não é? Dei ali uma velocidade máxima de 155 km/h, acho eu, não vi bem ali o velocímetro. Eu acho que é mais que suficiente para uma moto deste estilo. Ela é rápida, ok? Claro, estou eu aqui na buzina outra vez, pá, fogo. Pá, ela não tem um disparo brutal como uma Naked, uma MT-07 ou uma F900R, não é? Como é lógico. Epá, mas para aquilo que ela foi feita e para aquilo que ela foi desenvolvida, tem um disparo QB. Bem, e sejam muito bem-vindos aqui a Leiria. Vamos ver como é que esta menina se porta aqui dentro da cidade. Pá, a curvar é muito estável, como é muito levezinha, é brutal. Eu é que tenho medo, porque pá, primeiro é uma moto de test drive, a moto não é minha, é pá, e pode ser doloroso um gajo ir ao chão com ela, ok? Ponto número 1. Ponto número 2, portanto, eu ainda não tive bem a olhar para estes pneus são bastante grossos, parecem-me ser um pouco cardados, tenho um pouco de medo de fazer uma curva e inclinar mais um bocado a moto. Bem, antes de tomar aí o pequeno almoço, vou passar aqui só na PC Diga, porque eu encomendei uma powerbank de 20.000 mAh e eles já têm aqui para levantar, já paguei, etc. Portanto, vou só aqui parar na PC Diga para vir levantar a powerbank, que eu estou mesmo a precisar. Estão a ver? Muito fácil, muito estável, uou!
E bem, de facto, a confiança com que eu tenho com esta moto é simplesmente brutal, porque reparem, eu nunca conduzi uma moto em que chegasse com os dois pés ao chão, a assentar o pé todo no chão e ainda ficar com as pernas dobradas, ok, meus amigos? É a primeira moto que isto me está a acontecer. Epá, de facto é uma sensação brutal, não é? É assim, como eu estava a dizer, o travão de trás funciona relativamente bem, ok? Portanto, travar com os dois funciona, funciona, mas se travarem só com o da frente, que é como eu estou habituado a travar, porque pá, tenho um poder de travagem que me permite travar só com o da frente, nesta moto, meus amigos, é complicado, é muito complicado. Bem, vamos dar aqui uma voltinha até ao centro de Leiria. Estão a ver, é isto que ela curte, é andar aqui no meio da cidade e depois é uma 500, já tem força suficiente para isto e para aquilo, é uma moto espetacular. Estão a ver? Um pé no chão, dois pés no chão e a perna ainda está um bocado fletida. E depois está ali um gajo muito bonito naquele espelho, pá. E esta moto tem um estilo que parece ser muito pesada, mas, meus amigos, o feeling que vocês têm quando estão em cima da moto é que esta moto é simplesmente super, super levezinha, ok? E eu creio que, assim, segundo uma pesquisa muito rápida, que esta moto tem à volta de 190 kg, por isso não é nada por aí além, ok? Bem, um veredicto final aqui da Honda Rebel 500. Brutal, é uma moto intuitiva, vocês chegam aqui, não sabem andar de moto, epá, chegam aqui e fazem o que querem dela, espetacular. Apesar de ser uma 500, eu digo aqui que esta é uma excelente moto para começar e para quem nunca tenha andado de moto, quem tem mais de 18 anos e já tem a carta A2, está aqui uma das melhores motas para começarem a andar. Tenho que andar com calma porque a moto não é minha, pá, eu não quero ter uma despesa de à volta de 6.000 euros, que foi o que eu vi na net, portanto este modelo anda à volta dos 6.000 euros a novo, ok? Entretanto, este modelo saiu em 2017 inicialmente e agora em 2020 levou um pequeno update, não vos sei dizer exatamente o quê, mas sei que levou aqui um pequeno update da parte da Honda e a moto, portanto esta já é a de 2020. Amigos, eu não sei se vocês gostaram deste vídeo ou não, se o vídeo está curto, se está grande, mas deixem aí nos comentários o que é que vocês acharam aqui da moto e já agora o que é que acharam daqui do test drive, porque não é uma cena que eu costumo fazer no canal, eu não gosto de andar em motas que não são minhas, espero que vocês compreendam, epá, e motas que eu não me sinta confortável a andar, eu não vos posso trazer aqui para o canal porque tenho medo de ir ao chão, tenho medo de estragar e com motas que não são minhas, epá, depois torna-se complicado para os donos ou para o stand neste caso, a despesa, não é? Bem, meus amigos, viemos aqui ao Pinhal tirar uma foto para a thumbnail. O meu primo é cá de Leiria, ele veio aqui comigo, trouxe a bicicleta dele e veio até aqui tirar uma fotografia para eu meter aí na capa do vídeo. Por isso, deixar aqui um agradecimento aqui ao meu primo. Muito obrigado por teres vindo aí comigo. 5 estrelas, fantástico, incrível. Para finalizar, gostava de deixar aqui um agradecimento à Geomotos por me terem emprestado esta moto enquanto a minha estava na revisão. Se vocês quiserem, precisarem de alguma dúvida, quiserem fazer algum test drive, eles têm várias motos, é só chegar e falar e pedirem, não é? E meus amigos, eu espero que tenham gostado aqui do vídeo. Tchau aí e até ao próximo episódio. Portanto, meus amigos, aqui é a Geomotos.